Há 200 anos, o Brasil se tornou um país livre e independente. E isso só foi possível após Dom Pedro I se voltar contra os interesses da coroa portuguesa e decretar a independência no dia 7 de setembro de 1822, às margens do Ipiranga, em São Paulo. Independência ou morte? Foi o grito que mudou os rumos da nação colonial, que se tornou soberana. Mas o processo da Pátria Livre durou vários anos, e para isso, outras batalhas ao redor do país contribuíram para a separação de Portugal, como a luta de mulheres e homens brasileiros que guerrearam em revoltas e decidiram ou ficar a Pátria Livre ou morrer pelo Brasil. A partir do dia do Grito do Ipiranga, nos libertamos dos grilhões que nos forjavam, deixando as antigas correntes que prendiam o povo brasileiro e impediam o seu desenvolvimento. E até hoje, a soberania nacional segue firme e aguerrida. Nesses 200 anos da independência do Brasil, há um sentimento que nos remete à época em que outras pessoas, civis e militares, pessoas em armas, defenderam a Amazônia desde aquela época. No dia de hoje, outras pessoas, civis e militares, também em armas, estão prontos para defender a Amazônia e honrar o sacrifício de todos aqueles que no passado puderam nos legar uma Amazônia tão poderosa, tão maravilhosa como nós temos. Então, parabéns para todos aqueles brasileiros e esses brasileiros de hoje pelos 200 anos da independência do Brasil. Por tudo isso, parabéns aos brasileiros por terem permanecido livres por esses longos anos. Por hoje podeis desfilar com garbo varonil, mostrando que do universo entre as nações resplandece a do Brasil. Exército presente, Amazônia protegida.